Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, minha gente, assim como eu trouxe pra vocês no anterior, quem não viu ainda, eu vou deixar linkado aqui embaixo, trouxe vinhetas e efeitos de transições sem nome, prontinhas pra você, vinhetas Tumblr bem lindas, então vai lá assistir se você quer começar um canal, se você tem um canal e quer mudar algumas coisas, então já trouxe prontinhas aí pra vocês, tá certo? E hoje eu vou aproveitar e vou trazer os efeitos sonoros, que também são efeitos, tipo aqueles barulhinhos, entendeu? O efeito sonoro de som de cada movimento, tipo um susto, um aplauso, essas coisas. Então eu vou deixar aqui hoje esses efeitos sonoros para vocês que querem ter um canal ou que tem um canal, estão iniciando ou que ainda não tem esses efeitos sonoros e querem baixar, então eu vou estar trazendo prontinho aqui para vocês, tá certo? Vocês baixam o vídeo em forma de áudio, que vai dar tudo certo, tá bom? E o vídeo de hoje é sobre isso. Se você só me assiste, se você é novo por aqui, já te convido a chegar se inscrevendo aqui embaixo no canal. Se inscreve e ativa o sininho para você não perder nada que eu colocar por aqui. Toda vez que eu botar um vídeo novo, você vai ser avisado que tem vídeo no canal. Me acompanha também nas minhas redes sociais que estão aparecendo aqui embaixo na tela. Instagram e TikTok é o mesmo, login @maisa.gomes com 2S25. Em cada rede social eu coloco algo diferente. Então quer ver tudo? Me acompanha em tudo, tá certo? Não sai do vídeo sem assistir todo, tá certo? Avalie o vídeo, deixa aquele like, é muito importante pra mim que você esteja avaliando, que assim eu entendo se você está gostando ou não desse tipo de vídeo. E comenta aqui embaixo também, deixando sugestões de vídeos que vocês querem ver por aqui e comentando o que estão achando dos vídeos atuais. Estamos no nosso Veda e esse é o vídeo número 20 do nosso Veda. E agora, minha gente, vamos embora aí ficar com os efeitos sonoros. Não esquece, baixa em forma de áudio que vai dar tudo certo. Vamos embora para o vídeo.
Derp. Morri! Nope. Sumiu! Ta-da! E morreu! Tu é cego! Errou! Really, nigga? Surprise, motherfucker. And his name is John C. E foi esse, gente, o vídeo de hoje. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Não sai do vídeo sem se inscrever, deixar o like, me acompanhar nas redes sociais e deixar sugestões de vídeos que vocês querem ver por aqui. Deixem também comentários dizendo o que vocês estão achando dos vídeos, tá certo? Espero ter ajudado vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau, tchau.